Guilty Gear Strive. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri. Mais um vídeo pra vocês. Vou trazer pra vocês esse jogo de luta aí. Maravilhoso. É uma série de sagas que tem desse guild. Esse é o mais recente, lançou esse ano. Vamos ver um pouco do jogo. Vimos aí as desenvolvedoras, as produtoras aí. Eu vou deixar na descrição as configurações do jogo, do sistema. イノが来たぞ。 思ってる奴いる？なるほど。バカはいないか。お前が立ち去ればみんな離婚のままだ。今時騎士道なんて靴底のクソだろ。国の旗を背負ったクソだ。すべきことがある。同情するよ、本当。 散らかしてごめんなさい。綺麗好きとは知らなかったから。 なぜここにいる？あんたはなぜここにいる？人類との戦争に負けた時、潔く散っていればこんなことにはならなかっただろう。<笑>ならばお前は勝者か。魔法使いは想像力が豊かだな。ないよりはいい。王冠と城を取り上げられたのは私じゃない。 気をつけろ。お前が足を乗せているのは獅子の頭だ。檻の外からだと思って長く続けるものじゃない。やめてあげてもいいよ。私のものを返してくれればね。貴様の。 手綱を引けば、ついてくるとでも思っているのか。この力は主などと必要としない。今日は違う。力が使える者を見れば分かるはずだ。誰が飼い主かね。全てを知ったつもりでも、未来に起こす過ちだけは知ることができない。手にしたおもちゃで喜んでいるだけでは、ただの子供だ。いや、子供はあんただ。 ベッドの下やクローゼットの隙間に怪物を作れても、それを追い出す想像力が足りなかったのさ。何をするつもりだ？無限の想像。
つけちゃったね。よりによって一番僕と出会っちゃいけない君が。かつて誰かが言った、人間の果てしない欲を全て満たせば不平等も争いもなくなる。だがそれはこう言い換えることができる。人間からあらゆる欲望を奪った時、そこに平和が生まれたと。そんな世界を誰が望むのか。では人が望む平和とは。それを問うことは人とは何かを問うことだ。大丈夫ですか？車輪が悲鳴を上げているようですが。この窓だが、実に視界良好だと思わないか？言われなければガラスがあると思えん。ええ、110ミリある。ボディは全面ウルツァイト、水陸両用、最悪車輪がなくても走行可能。彼女の頭はモデル並みに小さいが、不測の事態に備えた42冊のマニュアルが詰め込まれている。アスカです。今はそうお呼びください。そうか、アスカ。ともかくだ、君がヒッチハイクしたこの車は戦車顔負けだ。保険が効かないことを除けば欠点がない。なぜだかわかるか？はい。あなたはアメリカ合衆国の76代大統領であり、これはその専用車両 G4 で非武装政策を掲げるには少々物々しいかと。そこは同意します。強引に乗り込んだ非礼はお詫びします。他の手段も考えたのですが。事情は後だ。今は1秒でも早く彼らの目から逃れよう。確かに確認いたしました。大統領車両にはギアメーカーが同乗しています。歴史上最悪の滞在人、あの男がアメリカ合衆国に投稿したのようです。はっきりとは見えませんが、大統領と直接会話をしている様子が通称ギアメーカーを受けました。またはあの男と呼ばれる場合は、もし単なる模倣犯であれば聖戦時におけるあまたの犯罪の主導者に託されており、今までその正体が一切の謎。記者の間では G4 における合衆国の武装蜂起戦権との関わりが、町に集まり、現場は当店で裏の事件は何事とされそうなんだ。いたずらに憶測を広げる行為は、様々な呼び名を持つ彼ですが、我々に馴染み深い言葉で表すならこう呼べるでしょう。魔王。まるで犬は舌な、1キロ先の獲物も見逃さない。ああ、彼らには僕がリークしました。そうか。残念です。私にも聞こえました。必要なことなんです。僕の言動はその窓ガラスのように透明でありたい。無理なお願いは承知してますが。お願いか。我々には脅迫と同じだ。分かってないようだが、ペンが剣より強いならマイクは大砲だぞ。あなたはかつての大戦争の首謀者です。真実はどうあれ、みんなはそう信じてます。その被害者や遺族がこの近くにいれば、ただの野次馬ではありません。頭を下げて。やっぱりあんたか。は
外れだ大将。やっぱりもう一人はイリュリアの方だ。いや透明ですね大統領。43冊目のマニュアルが必要です。とにかく彼の移送先を。あなたには不可能がないと聞いています。我々に何を求めているのですか。閉じ込めてほしいんです。君よか。そんな場所はこの世界にはないだろう。いえ、僕よりも本を。本、始まりの書か。正確には外から入れない場所が必要なんです。どんなに強力な武器や魔法使いでも開けられないような。そういうことですか。アルカトラスか。いいえ大統領、彼が言っているのはもっと安全な場所です。大統領危機管理センター、つまりホワイトハウスです。ことは新聞で見た。文字が読めるのか。教養があるな。ならこれは読めるか。男前のプロマイドだ。ちゃんと読め。2ヶ月分の飯代って書いてある。世界を救ったヒーローの飯代にしちゃ安い。大層なお城で不自由ない身分だろ。なんで賞金稼ぎなんか続けてんだよ。テーブルマナーって柄に見えるか。ああ待て、まあ聞け。俺はこう見えて荒っぽい性格だ。だがお前が賢い選択をするなら別の面を見せてやってもいい。ねえなめんなよ。間違えたな。そんな。あっちの同業者。ぐらいつけろ。100年前の軍が大金とモラルを捨てて作ったんだ。アスカ君でしょ。ん？軍じゃなくてアスカ君。あなたを作ったのは。その話は広げなくていい。あいつとはいずれ決着をつける。Vamos lá, galerinha, pro modo combate aí. Esse aqui lembra muito Billy the Kid. Oh, tio. Tá, vamos.
um pouquinho do Heide, depois vou um pouquinho versus, pra poder mostrar um pouco de cada personagem aí. Society. So instead of reflecting on themselves, they blamed the beasts, heaven or hell. どうやら本気のようだな。ああ、手を抜けばくたばる。So versus Kai. Duel 1. Let's rock. Eu preciso dizer que o gráfico continua como sempre muito bonito. Pra quem jogou as outras versões desse jogo, decorar os comandos aqui. Não sou muito fã desse personagem aqui, mas só pra mostrar pra vocês. É, eles mudaram os movimentos, tá? Mudaram os movimentos, tá bem mais pesado pra jogar com eles. É, eu tô sentindo uma dificuldade pra jogar com eles, né? Tá bem pesado mesmo. Nossa, eles mudaram muito os movimentos, velho. Tô conseguindo fazer nada com ele. Olha aí. Nenhum combozinho, nada. Nossa, tá muito pesado. Não, vamos com outro personagem. Esse personagem aqui não vai dar rock, não. Nem. Mankind Youth. Duel 1. Let's rock. Come play, Ah. Sinceramente, não dá não. Jogar um personagem ruim. Do jeito que eles colocaram ele aqui, não vai dar rock não. Tá, vamos testar outro personagem aqui. Isso. Vamos ver se eles não cagaram meu personagem. Change society. So instead of reflecting on themselves, they blame the beast or hell. Versus me. Duel 1. Let's rock. Master.
A Mihan tá meio sangue demais, tá não? Nossa, eles mudaram muito os comandos. Nossa. É, vou ter que repreender a jogar aqui, galerinha, porque eles mudaram os comandos, mudaram os combos, o personagem tá muito mais lento do que dos outros jogos. Nossa, tá difícil até pra combar, galerinha. Tá arrancando sangue que tá. Nossa senhora, tá. Especial. Tá, vamos testar outro aqui. They blame the beasts. Heaven or hell. もう管理職らしく振る舞ったらどうだ。そうね。だから命令。稽古をつけなさい。Milia versus Zato. Duel 1. Let's rock. Huh? Nossa senhora, até pra gente correr tá difícil. Nossa, por que que eles fizeram isso? Nossa. Esse jogo, ele, as outras versões desse jogo são bem rápidas pra você combar. Mas aqui, nossa, esse atual tá muito lento. Muito tipo sem noção. Ah. Olha, não tô conseguindo pular, galerinha. Tão difícil. Só falta quebrar a manete pra você tentar correr.
Ó, cortou, tirou os combos mesmo. É. Muita gente não vai agradar não, tá? Do modo de combate não. Nossa, sinceramente, galerinha, eu não gostei dessa lentidão não, tá? O gráfico tá bonito, esse negócio tá muito bonito, é especial, mas... Ó, a gente não conseguir correr pra combar, velho. Ó. Que isso? Que isso, cara. Tá muito, muito difícil os comandos, velho. Não gostei. Eles colocaram esse negócio pra ficar lento, pra gente poder combar, mas não adianta nada com os comandos. Essa trava que eles colocaram aqui de comando lento. Estilo de roupa. Dando umas travadinhas. Mankind knew that they cannot change society. So Duel 1. Let's rock. Nossa. Pra mim que sou fã dessa saga aqui, sinceramente, eles cagaram esse jogo, tá? Cagaram, a gente não consegue tirar os combos, tiraram os movimentos. Olha! Tá muito. Olha, a gente não consegue correr mais. Realmente, não gostei do que eles fizeram não. Muito ruim esse negócio aí. O mais legal desse jogo é as lutas, né? As lutas rápidas. Aí deixou o trem lento, não sei pra quê. É, muita gente aí não vai gostar não, tá, galerinha? Melhoraram o gráfico e tudo, mas... Olha, não corre, cara. Ah, desisto. Desisto. Ó. Oh.
Aí eles colocaram essa bosta de Buster aí pra ficar mais lento, não sei porquê, já tá lento. Acho que é mais fácil deixar bater, porque... não consigo andar... Não, galera, tá pior do que simulador de carro, que a gente sente a tração no carro, sente o peso, tá mil vezes pior, tá muito, muito pesado, nossa, é como se não tivesse sensibilidade nenhuma, e a gente sente um peso nos personagens gigantesco. Ah, não tem como não. Não tem como. Tá muito pesado. Vai. A gente dá um pulo, galera. É como se... é um peso... nossa, muito... o tempo de resposta de... nos controles tá terrível. Muito ruim, tá muito ruim. Não. Não recomendo ninguém comprar esse jogo agora com. Do jeito que tá aqui, tá. Não dá não. É, correr eu não vou tentar correr mais porque não adianta. Ah, não quer correr. Tem cara defensivo que não quer correr. Nossa. O jogo era tão rápido, galerinha. Tão rápido pra jogar, pra combar. Não sei o que eles fizeram isso. Deixou o jogo lento desse jeito. Mankind knew that they cannot change society, so instead of reflecting on themselves, they blamed the beasts. Heaven or hell. So, otagai no yuma o misehau janai ka. Funny Halloween! É, realmente não é um talento, não é só com um personagem, não é. É o jogo todo, tá?
personagem tá muito lenta. Tá terrível. Não gostei. Sinceramente, o gráfico tá bonito, como sempre. O estilo, o cenário bem bonito, mas. Mas os estilos de luta, eles não sei qual motivo. Ou o próprio desenvolvedor, que é uma glodice da cabeça dele, resolveu deixar o jogo lento. Isso é uma glodice, né? Era mesmo. Ah. Tomei. Até para defender não dá para defender. É. Tem que apanhar mesmo. Tá lento. Ah, legal. Você tem uma malingum. Muito bom. Ah, eu vou tomar. Depois, galerinha, eu vou trazer um vídeo, outros jogos dessa modalidade, para vocês sentirem a diferença. Esse aqui tá absurdo de lento, não tem condição nenhuma. Ó, eu tô em tempo aqui de quebrar a manete de tanta força que eu tô usando para poder fazer um movimento dele. É como se estivesse simulando um trator de tão pesado que tá o personagem. Não tá legal, não. Não tá legal. É, não vou conseguir combar nunca desse jeito. Nunca, mas nunca. A única coisa que eu tô sentindo rápido aqui é só pra pular. Tá respondendo de acordo. Pro resto. Nunca, cara. Nunca que esse cara ia ganhar com essa personagem que eu tô. Nunca. Mas...
Cagaram o jogo, né? Fazer o quê? Mankind knew that Duel One. Let's rock. Where are you? Tá lento mesmo. Tá. Nossa, pra que deixar mais lento, cara? Não, cagaram o jogo. O jogo tão bonito e eles cagaram o jogo. Não dá pra combate desse jeito, não. Ah. Ah, olha lá, eles ainda deixaram o trem mais lento ainda, não sei pra quê. É, esse jogo não vai dropar não, tá? Ó, ó aí, mais lento ainda. Ah, nesse trem lento, cara. Desisto, correr, pode desistir que não funciona. Acho que eles fizeram isso aí pra iniciante, né? Pra quem nunca jogou esse jogo na vida, porque eu nunca senti tanta dificuldade em um jogo de luta que eu tô sentindo isso, né, nessa versão que eles fizeram. Nossa, o personagem tá... absurdo de lento, de... Certo, né? Change society. So instead of reflecting on themselves, they blame the beasts. Heaven or hell.
言葉が最後でいいのか？Лечит Донка. Corre! Ah, tá osso. Tá osso. Nossa, eu não ia errar nunca esse combo. Tá difícil, meu. O que que tá acontecendo? Até pra gente selecionar o personagem, eu tenho que estar. Olha como é que tá a linha, então, olha. Esse jeito fica difícil, né? Tô muito decepcionado com esse jogo, tá? Muito decepcionado. Change society. So instead of reflecting on themselves, they blame the beasts. Heaven or hell. Mistinai Kanja. Faust versus champion. Duel one. Ah, não vou conseguir combar. Felizmente, galera, vocês vão me desculpar, mas não vou conseguir combar nem fazer as especial, porque tá muito chumbado. Os personagens tá. Olha, os comandos tá muito.
A gente não consegue correr por nada, cara. Pra que isso, velho? Pra que deixar o trem mais lento? Eu não vou conseguir combar. É o único comando que tá rápido, galerinha, é o pular. O pular tá respondendo bem. Mas tá aí pra frente, pra trás, pra combar os. Pra combar. Tá muito. Muito ruim. Saideira, né? Nunca consegui mais ou menos ter meu personagem favorito ali. Ah, rodei esse negócio. Não coloca um. Realmente, esse novo jogo que eles fizeram aí tá bom pra fliperama, porque aí você pode meter a mão nos botões até estragar, porque
Nossa, tá um troço difícil, viu? Um jogo que sempre foi rápido, esses eram ele lento desse jeito. Vamos pular, vamos pular porque andar, meu filho, andar não tá dando rock aqui não. Isso, deixa mais lento. Tem que fazer assim, ligar no balão, porque não tá dando pra combar, ué. É, galera, para quem gosta de jogar num lento com o mando pesado, boa sorte, porque o gráfico tá 10, bem bonito, como sempre todos os jogos dele é bonito, mas lentidão, deixa os personagens extremamente pesados, eu basicamente, tá injogável. Pra quem é acostumado a jogos de luta, qualquer jogo de luta tem que ter um comando, o comando tem que responder bem. Não adianta colocar o gráfico 1000 lá em cima, top de linha, e aí a gameplay ficar cagada. Então, felizmente, galerinha, não tá tem condição nenhuma. Aí aqui já tá respondendo bem, ó. Aí pra cima, pra baixo. Aí pro lado aqui tá respondendo bem, mas. Você vou pegar pra jogar, galerinha. Vamos passar raiva. Vamos passar raiva demais. Não. Não. Ah. Mas tem que ranking. Online. É. Guilty Gear Strive.
Bom, então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar. É, infelizmente, eu fiquei muito decepcionado com esse jogo, tá? A saga é bonita. Vários outros jogos dessa mesma linha de série são muito bons. Respondem muito bem aos comandos. Mas colocar o jogo como emulador de trator fica difícil, né? Porque a gente não consegue, não dá pra você combar, não dá pra você fazer especial, não dá pra você fazer nada. Não rola, né? Então, não dá. É isso aí, galerinha. Se vocês gostaram ou não, comentem aí. Kotaro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Can't you see I'm blazing? Still my heart is blazing. If the words kill me, I don't need a new world order. You good. My job is my word. Your words will never let me disobey. That is bullshit. Blazing. Still my heart is blazing. If the words kill me. Smell of